cláusula pétrea do direito humano fundamental da posse memorial das terras indígenas do Brasil. Inexistência de marco temporal. A posse memorial dessas terras, ocupadas por índios brasileiros, tornou-se cláusula pétrea que encerra a discussão de marcos lisonjeiros. O Congresso do Brasil sabe que erra quando aprova esse marco feiticeiro, sente que o Supremo não faz guerra ao dizer que o marco é não verdadeiro. Só a Suprema Corte brasileira interpreta a Constituição inteira, dizendo os direitos fundamentais. E essa voz do Supremo é derradeira, a não ser contrariada por quem queira negar direitos constitucionais.